extrai um tipo de amida obtido a partir das raízes de numerosas plantas em rizomas diferentes. Este amida possui alta densidade de nutrientes, tem sido muito valioso para uma série de culturas indígenas, apesar do fato de que muitos remédios de ervas têm sido reputados. A ararata continua sendo um recurso importante para muitas diferentes condições de saúde. Ela pode ser utilizada como um substituto em muitos alimentos em vez de farinha ou de milho. Essencialmente, a araruta em pó pode ser uma alternativa mais saudável aos ingredientes culinários mais comuns para pães, massas e bolos. A araruta também é livre de glúten, o que torna ainda mais valioso hoje com a crescente incidência de doença celíaca em muitos países. Um dos benefícios da araruta mais comuns é agir como um espessante alimentar, mas também pode ser comido por si próprio, até mesmo para lactentes, na sua fórmula de em vez de outras formas menos nutritivas de amida. Você pode comer a raiz destes tubérculos assados ou cozidos, sem perder a potência e nutrientes. Então confira os 10 benefícios da araruta para a saúde. Benefício da araruta para processos metabólicos. A alta concentração de vitamina B na araruta torna uma substância importante metabólica. A família da vitamina B é muito importante na regulação dos processos todo o seu corpo, de liberação hormonal até ritmos circadianos, o que significa que você nunca quer uma deficiência nesse departamento. Benefício da araruta para as grávidas. Um determinado membro da família da vitamina B é folato. Ele é encontrado em altos níveis dentro de araruta. Estudos têm demonstrado que folato é importante para as futuras mães, pois ele pode ajudar a prevenir defeitos do tubo neural em sua criança por nascer. O folato é também um fator importante na síntese de DNA e divisão celular saudável, promovendo assim a cura rápida e crescimento saudável. Benefício da araruta para o estômago. A doença celíaca parece a nova pandemia global, como os números continuam a subir em todo o mundo. As pessoas estão buscando alternativas sem glúten para amidos tradicionais e trigo. Araruta é uma substância livre de glúten, tornando-se muito popular nos últimos anos, pois pode impedir. Para o crescimento e desenvolvimento. Em comparação com outras raízes vegetais e amidos de tubérculos, a araruta tem uma elevada concentração de proteína, um componente essencial de qualquer dieta. Ao aumentar a ingestão de proteínas vegetais, que são mais fáceis de processar do que proteínas animais, podemos garantir o crescimento saudável. Benefício da araruta para a perda de peso. A araruta é extremamente baixa em calorias, em comparação com outros amidos como o inhame, batata ou mandioca. Por esta razão, as pessoas que tentam permanecer em uma dieta podem obter hidratos de carbono complexos e uma riqueza de nutrientes, bem como uma dose saudável de dieta de e eliminar o desejo de lanche entre as refeições. Araruto sacia e lhe dá as vitaminas e minerais que seu corpo precisa. Benefício da araruta para a digestão. A fibra dietética
real e os riscos de aterrissagem.